Hello, Classy, how are you? Como estão todos? Eu espero que bem. Então vamos lá dar continuidade nas nossas atividades de hoje, perdão, nas nossas atividades de hoje. Então, nós vamos para a unidade 4, página 34 do livro de inglês. Se você ainda não está com seu livro de inglês, você pode registrar suas respostas no caderno, que quando você tiver com seu livro, você passa limpo as respostas para ele, tá bom? Então, na unidade 4 tem aí, let's count, vamos contar. Então, nesta imagem aí, ó, do livro de vocês também dá para ver que tem uma cidade com pessoas, com pistas, obviamente, até para pista da bicicleta também, né? E aí, percebam que também tem uns números aí, tá? Uns números na pista, nos prédios, nos estabelecimentos. Né? Então, por isso que o nome da unidade é Let's Count. Vamos contar que nós vamos falar sobre os números, certo? E aí, vamos lá responder as perguntas. Primeiro, quais números você consegue identificar nesta imagem? Então, você vai ver aí, voltar, tá tudo na página de vocês, mas tem essa parte que eu coloquei no slide. Ver quais são os números que aparecem aí. Aí você coloca aí numeral mesmo. Não precisa escrever o nome do número não em português. Coloca em numeral mesmo. 2. Onde ou como eles aparecem na cena? Onde é que eles aparecem? Como é que eles aparecem? Ou seja, eles estão aparecendo onde? Em prédios? Em ruas? Em estabelecimentos? Em casas? Como é que eles estão aparecendo? Onde eles estão aparecendo? Aí vocês analisem bem, respondam a segunda questão, em português mesmo, tá bom? Pausa o vídeo e faz essa atividade. A atividade da página 36 diz assim: primeiro, observe, escute e repita. Então, aí nessa página nós temos os números de 11 até 20. Você lembra os números de 1 até 10? Com certeza, né? Então, vamos relembrar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Quem já sabe a partir do 11 em diante, beleza, vai reforçar. Quem não sabe, vai aprender hoje e agora. Então vamos lá. Número 11 em inglês é 11. Número 12, 12. Número 13, 13. Número 14, 14. Número 15, 15. 16, perdão, 15, tá certo, perdão. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. Então vamos lá comigo, repetindo. 1, 2, 3 e já. 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem. Então percebam aí, ó, que a partir do 13 até o 19 sempre vai terminar com essas letrinhas aqui, ó. Tinham, tá bom? Do 13 até o 9, tá bom? Então, vamos lá, de novo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem, agora vamos lá para a próxima página, que é a 37, questão 2, diz o seguinte: complete a sequência dos números que faltam na centopeia. E depois diga todos os números em inglês da centopeia em voz alta. Então, nesses espaços aí em branco, você vai completar a sequência com os números que faltam. Tem o zero. Zero em inglês, teacher, como é? Zero. Tá? Depois do zero, qual é o número que vem? Aí completa. Depois, two, three, dois, três. Depois, qual é o número? Completa os espaços da centopeia na sequência correta. Tá bom? Depois que você terminar de preencher toda a centopeia, você vai falar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teacher, eu não consigo me lembrar.
Pausa o vídeo. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Então, façam aí, pausa o vídeo com calma, com atenção, faça essa parte aí, tá bom? E aí, a terceira questão da página 37 ainda, no meu livro aparece assim, ó, desse jeito. No de vocês é a cruzadinha. Então, você vai completar a cruzadinha com os nomes dos números que se pedem em inglês. Então, já tem umas letrinhas aí, né? É 15, 11, 20, 12, né? Tem as letrinhas aí, você vai completar com as letras que faltam aí na cruzadinha de vocês, tá bom? Beleza? Façam aí. Dúvidas, já sabem. Mandei um e-mail, tem o Google Sala de Aula e tem o Hangout. Bye, bye, class. See you. Vejo vocês. A gente faz a correção na próxima aula, tá bom? Tchau!